iniciando a trilha do telégrafo e a esposa já tá cansada. Diz aí, saúde. É ruim, hein? Tá cansada, comecei não? Agora, amor. Beleza, valeu. Por que é proibido? Falta muito. Quer? Falta muito? Eu não sei, eu acho que não, filho. O motor falou que faltava pra dar mim. Pô, chegar aqui e ficar de bico seco, né, amor? Falta muito? 10 minutos. É. Como que minha tia de 85 anos, 10, 110 quilos, vai conseguir chegar na metade do caminhão? Maria do Carmo. Aí, zoa ela, vai acabar caindo aí, ó. Não tem nem como. Tinha que descer, quem não tem muito equilíbrio, tem que descer sentado, entendeu? Senão você acaba escorregando. Obrigada. Muito ruim isso aqui. É o pior pedaço que tem da subida da trilha. Obrigada, tá? Tchau, menino. Boa trilha aí pra vocês. Obrigada. Ah, coroa. Coroa? Vai. Ainda quer dizer, tia Maria do Carmo, ó, tia. Mortinha. Mortinha na maionese. Essa é a pior parte, amor, da subida. É nada. É sim. É você que tá com o tanque cheio de cerveja aí e não tá aguentando. Aí, ó, tá escorrendo, ó. Ó, vem. Ó, ó, ó. Eu vou que não faz uma. Vem, para, amor. A minha cortina. Aí o que, mulher?